Oh. Oh, menina, vai comigo, não tem o que fazer não. Oi. Moço. Ai, meu Deus do céu! Você nem sabe o que tá falando. Vamos ver que menina tem. Não, vai vir você. Amor. Puta que pariu! Tô mentindo, chama. Sabe que não tá bem, vem? Ei! Ai, não! Ai, meu Deus!